Reduzir, reutilizar, reciclar. Mais de 1.000 garrafas com 3.000 litros de água já foram distribuídas aos pescadores. É possível se utilizar a natureza de uma maneira sustentável. Edson não precisa mais ficar o dia inteiro com a lâmpada elétrica ligada. Ele está empolgado com a novidade. A gente vai economizar combustível, que eu tenho que estar funcionando lá o motor, né? A gente está com ela com a cozinha clara, entendeu? Sem estar gastando nada, só energia solar mesmo. Uma bela alternativa, né?